Cara, sabe que liderar para mim, seja liderar um estado, liderar uma empresa, qualquer coisa, como eu tenho referência de ensino como um futebol, né? Tu lembra quem foi o árbitro, o juiz de um dos maiores jogos de futebol dos últimos tempos, que foi a final Argentina e França? Não lembro. Esse dia eu tava olhando o jogo Flamengo e Santos, aquele confronto Ronaldinho vs Neymar. Não lembro quem foi o juiz, foi um dos melhores jogos do Campeonato Brasileiro. Lembro de fazer dois grandes jogos no Morumbi, um pelo Inter, pela Libertadores, com a atuação do Sobis impecável. Também não lembro quem foi o juiz. Lembro em 2001 pelo Grêmio, Copa do Brasil, onde a gente foi campeão, né, com mais de 80 mil pessoas também no Morumbi, na época contra o Corinthians, pelo Grêmio. Também não lembro quem era que estava apitando. Lembro de um jogo desastroso, de um campeonato desastroso de 2005, né, onde eu sofri o pênalti, onde o Inter poderia conquistar alguma coisa. Todo mundo, você lembra quem é o juiz. A gente lembra também do juiz que negociou pontos, enfim, né. Então, assim, para mim é um estado, onde tem liderança que elas aparecem normalmente, né? O jogo não vai estar legal, o torcedor, que é o público, não vai estar legal, não vai estar contente. E assim que eu vejo a vida, né? Então, há muitas décadas, os nossos líderes aí, né? Nossos chefes de estado normalmente têm se tornado protagonistas, né? E aí praticamente é como um jogo de futebol. Quando o juiz aparece muito ali, quando o árbitro está aparecendo muito, sinal que o jogo não tá legal. Não tá legal para os jogadores, não tá legal para o torcedor, porque o torcedor gosta de ver jogo bom. Eu acho que assim tem refletido a nossa vida há um bom tempo, né? Acho que a gente tem que começar a refletir isso aí, né? Nossos líderes, independente de quem que seja, né? Eles têm que começar a fazer igual os grandes árbitros de futebol. A gente nem vê ele, nem sabe o nome deles, mas o principal, que é o jogo, o torcedor, os gols, as grandes jogadas, elas acontecem, eles acabam trabalhando para que isso aconteça, né? Que a maioria esteja feliz. É isso que eu penso, da vida. Todos os líderes que aparecem muito, com certeza os seus liderados vão estar de alguma forma insatisfeitos em algum momento, né? Então, é assim que eu fiz a minha escola da vida, baseado em muitas coisas de futebol. E é só tu pensar. Lembra dos grandes jogos que você viu de futebol, você que gosta de futebol, e tenta lembrar o nome do juiz. E lembra dos jogos ruins que você viu, que não foi legal, que teve problema. Você vai lembrar o nome do árbitro, com certeza.